folhas brotaram. Em 1948, os seus ramos já se tornaram firmes. Puderam ser exército, puderam ter as suas leis. Igualmente, quando vides todas essas coisas, sabei que está próximo às portas. A Bíblia diz que então, quando que o ramo brotasse as suas folhas, Jesus estaria perto para voltar. Mas a Bíblia fala o seguinte, que não passará esta geração sem que todas aconteçam. Pensa comigo, qual que é a média de vida de um ser humano? 70 anos. No Brasil é 60 alguma coisa? 75, 70. Então vamos calcular dessa forma. Se uma pessoa nasceu em Israel em 1948, quantos anos ele tem hoje? 59 anos. No ano que vem, 60. Tá bom. Tem muitas pessoas vivas na cidade? Tem. É a geração ainda. Ué, então pastor, você está me falando que uma geração, essa geração é a geração que vai viver de 48 para cá? É isso que eu estou falando. O que a Bíblia está dizendo é o seguinte, que se uma pessoa nasceu, se a última pessoa que nasceu em 48 estiver viva, Jesus pode ser, ele não pode morrer. Se só tem um que nasceu em Israel e ele está vivo, meu irmão, Jesus volta antes de morrer. Porque não passará esta geração. Ou seja, se a média de uma geração é 70 anos, a média de uma geração é 70 anos, a média. Vamos colocar que... Mas tem algumas pessoas que vivem mais, né? 80, 90. Eu vi na televisão um cara que 100 anos. Hã? 120, tá bom. Significa então que Jesus vai voltar, pode colocar essa geração de 48 para cá? Ué, vamos analisar então. Se a pessoa que nasceu em 48 para cá, ele está vivendo na época da comunidade europeia? Está vivendo na época da comunidade europeia. Tá bom. Está batendo com o terceiro milênio? Está batendo com o terceiro milênio? Está batendo com o terceiro milênio. Então tá bom. Então Jesus pode voltar antes que durante essa geração. Agora presta atenção. Se a geração é aproximadamente 70, 80 anos, a Bíblia diz que a grande tribulação, ou seja, a tribulação vai durar quantos 7 anos? Jesus volta antes. Antes ou depois? Ou no meio? Antes da tribulação. Existem as 3 teses, nós vamos ver logo após. Então tira esses 7 anos de 70, sobrou quanto? 63 anos. Uma pessoa que nasceu em 48 para cá, ela tem quantos anos? 59 para 63? O pastor está falando que Jesus pode voltar em 5 anos. Falou. Mas ele pode voltar um pouquinho mais? Pode. Mas ele pode voltar um pouquinho menos? Depende de alguns fatores, se você e eu não percebermos. Porque algumas coisas ainda têm que se cumprir. E que estão se cumprindo rápido. Uma delas foi que alguém me falou: pastor, mas a Bíblia diz, você está confundindo que... E todo mundo... A Bíblia fala assim, esse evangelho será pregado em todas as nações. Aí virá o fim. Não é assim que fala em Mateus? É verdade. Rapaz, eu falei assim, é verdade. Você tem razão. Deixa eu te perguntar um detalhe. Você lembra do Mel Gibson? Lembro. Você lembra do filme Paixão de Cristo? Lembro. Qual país que ele não passou? Nenhum. Falei, o evangelho já foi pregado, meu filho, a todas as nações. E por causa daquele filme, o evangelho já foi pregado a todas as nações. Não se iluda que o evangelho vai demorar a ser pregado. Esqueça isso. Aquele filme, ele ajudou em muito. Às vezes nós ficávamos perguntando, nossa, pegar um navio, pegar um avião, até tantas pessoas irem, pregar o evangelho e tal. Não, vai demorar demais. Você acha que Deus é bobo, gente? Um filme, você vai ali lá no meu serviço, toda sexta-feira, 8 horas da manhã, tem um camaradinho que não fala nada de inglês, mas ele sabe falar um negócio, dividir. Meu filho, você acha que esse dividir não chegou em qualquer lugar do mundo? Na minha cidade, em Uberlândia, eu cheguei lá, eles não sabem falar português. Aí você pergunta, quanto que é o filme? Aí ele fala, 20. Aí você fala, de onde você é? 15. Qual que é o seu nome? 10. Tenho procurado alertar as pessoas por todos os lugares onde vou sobre a vinda iminente de nosso Senhor Jesus Cristo.
mais de 2000 anos atrás, a humanidade não estava preparada para a primeira vinda do Salvador. E sendo assim, o rejeitaram. Tenho me esforçado em chamar a atenção das nações a se converterem de seus maus caminhos e a estarem preparados para a segunda vinda de Cristo. Mas minha tristeza é que cada um está preocupado em se resolver, se divertir ou aproveitar a vida. Mas você e eu, nós não podemos desistir.